Roger, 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 Papa Yankee 2, Golf Tango América, PY2, GTA, barra P, QSL? Agora sim, João, agora eu escutei, baixinho, mas escutei sim, QSL, tá? É um abraço, um bom final de semana, tá em Floripa? Não, tô barra P, PY2, GTA, barra P, tô aqui em Cabreúva mesmo, ok? Tô aqui no condomínio aqui fazendo aqui um QRPzinho. 59, 59. Boa ativação por aí. Um abraço pra turma da Ubro e do Cabreúva DX que tá aí. Ok, eu entendi alguma coisa que tá QRP no condomínio, alguma coisa assim, é isso? Roger, Roger, PY2 GTA barra P, ok? 73, boa ativação, Rodrigo. 73, Roger, Roger. Abraço. É Zulu Zulu 5 Charlie, quer rever? Zulu Zulu 5 Charlie, Zulu Zulu 5 Charlie, quer rever?